Coisa ruim. Bom dia. Bom dia, filhote. Vamos acordar o mano? Vamos. Maninho. Bom dia, alegria. Filhote, estás atrasado para a escola. Já tinha chamado 50 vezes. Não fazia ideia que ias trazer tudo isto. O que é que a nossa passagem vai dizer hoje? André, bora, vá. Despacha-te. Desliga lá isso. Posso-me comer a banana? Podes, vá. O que é que eu vou fazer? Quando eu era mais pequeno, quando eu nem treinava, nem praticava, eu estava no trabalho da minha mãe, no ginásio. Ele tinha as janelas das salas, têm vidros redondos. Então, enquanto eu estava em gabinete, ele na altura tinha 6, 7 anos. 7 anos, já tinha 7. E o mestre estava a dar as aulas e ele vinha para a janela, ficava a ver e depois ia para o gabinete imitar os quiabos, aquilo tudo forte. Ai, ah, com toda a força. Eu peço desculpa, é o meu filho que está aqui. Portanto, isto foi um namoro que aconteceu. Foi através dessas aulas que ele via que ele depois começou a treinar com o mestre. O André anda no Aikido desde os 4 anos. Foi assim um bocado por acaso. Quando andava numa escola, veio um papel com as atividades extras da escola. E depois, como a minha mãe já tinha praticado taekwondo, vi uma arte marcial chamada Aikido. Eu não conhecia, mas achei que era giro e que ele era capaz de gostar, porque ele era muito irrequieto, sempre foi. O mestre até diz que ele come mole, que eu dou-lhe molas para comer, porque ele está sempre aos saltinhos. E achei que aquilo ia lhe fazer bem, que ele ia gostar, porque era muito dinâmico, e saltos, e coisas, cambalhotas, e isto vai ser ótimo para o André, mais. No sentido de ele ser pequenino, que eu pensei que ele chegasse até agora, mas pronto. O Afonso começou a praticar artes marciais com o mestre Rui Lacerda com 3 anos e meio. Foi um mero acaso. Nós estávamos a sair com o Afonso do jardim de infância, que ficava a 50 metros, onde o mestre Rui treinava miúdos da idade dele e um bocadinho mais velhos. E ficámos a ver durante aí uns 5, 10 minutos a atividade que os miúdos estavam a desenvolver. Ah, isto é giro, não queres experimentar, ver como é que é para teres uma atividade, que ele na altura a única atividade que tinha era natação. O Afonso diz que sim, entramos, fomos falar com o mestre Rui Lacerda e a partir daí o Afonso nunca mais desligou, até hoje. Oh!
quer eu, quer o pai, tínhamos sempre a ideia de dar aos nossos filhos ferramentas necessárias para poderem estar bem, bem adequados a este mundo. Não lhes queremos transmitir excesso de preocupação, mas queremos que eles tenham a noção de que a vida tem tanto de maravilhosa como tem de difícil. E as artes marciais são complementares. Trabalham a energia, e eu na minha profissão trabalho a energia do corpo, e é tão importante como a matéria. É o equilíbrio entre matéria e energia, corpo-mente, que nos dá o equilíbrio, e o equilíbrio proporciona bem-estar, felicidade. Eu noto que há crianças que, depois de estarem a trabalhar connosco, depois de estarem a evoluir nas artes marciais, sentem uma autoconfiança. É autoestima, eu acho que ele é vaidoso. Quando faz as coisas bem, quando o mestre o chama para exemplificar, como fica todo babado, e quando o mestre diz que ele faz bem, ou que chama para fazer as camalhotas, ou não sei o quê, para mostrar a qualquer coisa, pronto, isso ele fica todo inchado, mas qualquer miúdo ficaria, não é? A arte marcial, no caso o Aikido e o Taekwondo, que é o que ele pratica, dão-lhe uma bagagem e faz com que a autoestima dele aumente, a confiança, ou a capacidade de poder ajudar os outros. O que nós tentamos transmitir ao Afonso é que ele respeite todos os seres humanos, ele tenha uma atitude correta, ele tem de aprender que a nossa liberdade acaba onde começa a do outro. Transpomos para o Dojang o que ele aprende em casa, e no Dojang tudo o que ele aprende serve para tudo na vida dele. Nas artes marciais não vamos transmitir a violência, não vamos transmitir o agora vens para cá aprender para bater lá fora e por aí fora. Portanto, a arte marcial, com o treino, com o devido treino, com a evolução, eles vão se tornando mais autoconfiantes. E quando eles se sentem mais autoconfiantes, por vezes conseguem, numa situação de até mesmo de bullying, conseguir sair bem sem ter que partir à violência. Para nós só não atacarmos, mas defendermos, porque imagina, se a outra pessoa não estiver a fazer nada e se nós dermos um soco, não vale a pena, é só para nos defendermos. Desde que ele começou a praticar artes marciais, ele tem uma autoconfiança muito grande e fez aumentar características muito boas da personalidade dele. Ele já na creche, as educadoras achavam muito giro porque ele tinha sempre tendência a defender os mais novos. Ou seja, ele sabe que tem capacidade para ir, defender um colega, por exemplo, que é sempre dos primeiros a ir, e tem ferramentas para, de facto, conseguir fazer alguma coisa útil. O André não é um miúdo violento, não é um miúdo conflituoso. Eu acho que se ele puder safar-se de uma luta, ele safa-se. Eu acho que ele não é de enfrentar. Eu não sei o que é que vai acontecer quando ele um dia tiver que dar um pontapé ou morrer alguém. Não sei. Se dá aquele clique e ele vai e dá e até sabe dar e pronto, e é desgraça. Ou se... Não sei. Nunca aconteceu ainda e espero que não aconteça tão cedo. Já desde pequeno, quando comecei a treinar, eu fiquei uma pessoa mais calma, como sou hoje. Mas quando há qualquer problema na escola ou assim, aí já é mais complicado. Por exemplo, se algum colega meu se mete comigo ou assim e dá para a porrada, eu tenho que me defender e faço algumas coisas que faço aqui também. Qualquer aluno que pratica artes marciais, se calhar já consegue até evitar essa luta, porque sabe que tem alguma potencialidade dentro dele que possa resolver a situação. Isso, em certas ocasiões, é ótimo, porque não vai à procura da briga, mas sim do controle da defesa. E isso é o que se transmite cá em casa, na escola. Thank you.
aprendo muitas técnicas de defesa pessoal, coreografias que servem tal como para defesa como para ataque do oponente. Nas aulas aprendemos, para além das técnicas e dar para pés e socos, o respeito, a disciplina, ter respeito uns pelos outros, depois ter etiqueta. A maioria dos alunos, ou quase todos, quando entram para cá, se nunca fizeram artes marciais, vêem logo os mais velhos fazer as coisas. Por exemplo, vou dar um exemplo. Entram no Dojang, o nosso espaço, onde a gente pratica as artes marciais coreanas, chama-se Dojang. Quando entram no Dojang, pedem licença para entrar. Quando entram dentro do tatami, fazem a saudação. Quando saem do tatami, fazem a saudação. Quando eu tento transmitir, eles já têm uma... A conduta deles é pôr-se nesta posição de murokuro, ou adjante, sentado. Portanto, tudo isso já são regras e já são etiquetas que naturalmente se vai transmitindo. Então, eles fazem precisamente a saudação e aprendem a estar no tatami. Isso é uma conduta para o resto da vida, porque o que eu transmito aos nossos alunos é que há sempre alguém acima de alguém, há sempre uma hierarquia. Portanto, para chegar à hierarquia, tem que se lutar, tem que se chegar até lá. Uns com mais educação, outros com menos educação. Isso faz com que, na vida pessoal deles, comecem também a ter esse objetivo. Se quiserem ser líderes, tem que se trabalhar para ser líder. Não se nasce líder de uma hora para outra. Portanto, tem que ser um crescimento. Por isso é que eu digo que a entrada no nosso dojang, quando fazem saudação, quando pedem a licença para entrar, tudo isso já faz parte do crescimento deles. A evolução vai começar por aí.